Resolução de exercícios, matemática básica. Questão 9. FUVEST, São Paulo. O valor de 0,2 elevado ao cubo mais 0,16 ao quadrado é uma dessas cinco alternativas. 0,2 ao cubo mais 0,16 ao quadrado. 0,2 ao cubo é a mesma coisa que 2 vezes 10 a menos 1 elevado ao cubo, mais 0,16 é a mesma coisa que 16 vezes 10 elevado a menos 2 ao quadrado. Eu poderia ter colocado 1,6, mas eu preferi deixar dessa maneira, porque aqui eu vi uma correlação entre o 16 com uma potência de 2. Pois bem, 2 ao cubo, 8, vezes 10 elevado a menos 1 elevado ao cubo, 10 elevado a menos 3, mais 16 ao quadrado, 16 é 2 à quarta elevado ao quadrado, temos 2 à oitava vezes 10 elevado a menos 2 elevado ao quadrado, 10 elevado a menos 4. Pois bem, aqui podemos colocar 10 elevado a menos 3 em evidência. Vamos ter 8 mais 2 elevado à oitava é 16 vezes 16. Temos 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, vezes 2, 16, vezes 2, 32, vezes 2, 64, vezes 2, 128, vezes 2, 256. Dividido aqui por 10, né? Já que ficou 1. Ficaria 256 vezes 10 elevado a menos 1, mas é a mesma coisa que dividir ele por 10. Pois bem, 10 elevado a menos 3 vezes 8 mais 25,6. É a mesma coisa que você tomar 25 mais 8, vai ser 33. 33,6. E ainda dividir tudo por 10 ao cubo. Multiplicar por 10 elevado a menos 3 é a mesma coisa que dividir por 10 ao cubo. Quando eu estou dividindo por uma potência de 10, eu vou apenas movimentar a vírgula. Nesse caso, movimentar a vírgula 3 casas para a esquerda. Vai ser 0,0336. Letra B.